No ano de 2009, na cidade de Salete, Santa Catarina, nasce um sonho do empreendedor Avelino Pandini, que se formou e sempre atuou no ramo metalúrgico, mas sabia que sua missão iria além e fundou o que hoje é referência no ramo com a produção de campineiros e afins, buscando sempre entregar a melhor qualidade e experiência aos seus clientes, pois aqui, há mais de 15 anos, a missão são produtos e atendimento de alta qualidade. Com o compromisso de honrar com a nossa missão, hoje iniciamos uma nova etapa, a nova identidade visual da nossa empresa. Bem-vindos à NN Pandini, onde tradição e inovação andam juntas.